Blessa halda verndarhendi yfir okkur þennan dag, gefa okkur góðan og skemmtilegan og áhrifaríkan dag. Það sem við hjálpum hvort öðru og eflum hvort annað og styrkjum. Gangum vel í vinnunni og því sem við erum að gera. Blessa líka fólki sem er að fylgjast með fyrir á YouTube og víðar. Í þessu nafni. Amen. Amen. Bom dia. Bom dia. I'm recording. Bom dia. Falei para ele que eu estava gravando. Seguinte, hoje é sexta-feira, agora são 6:30 da manhã. Vem com a gente passar essas primeiras horas do dia com a gente. Bom dia. A única coisa que eu consigo fazer nessa primeira hora da manhã é o seguinte: é lavar meu rosto com esse sabonete da Clinique que eu amo. Depois eu tonifico com esse tônico também da Clinique. A Janaína me deu esse Renew 3 em 1 da Avon para eu testar. E aí, esse é o primeiro creme que eu uso nessas primeiras horas da manhã. Por que eu disse o primeiro creme nas primeiras horas? Porque eu vou ficar com esse creme no minha, na minha face até eu voltar da academia. Porque eu costumo ir todo dia para minha aula às 11h45, que é o horário que ela começa aqui na Islândia. Aula de quê, Joaninha? De spin. Sim, eu faço spin todo dia. Pra gente que está fazendo essa dieta, é mais do que interessante você fazer esportes, né? E por que que eu dou um valor super especial assim que eu acordo na minha pele? Porque eu não consigo fazer nada sem tá com o rosto pelo menos limpo. Porque o banho mesmo eu só vou conseguir tomar depois que eu libero todo mundo. E aí eu tomo meu banho, vou editar o vídeo e libero pra você. E uma coisa também que eu não posso ficar sem protetor solar que eu acabei de passar aqui. Eu tô muito preocupada com a minha pele porque eu estou fazendo um tratamento nela agora. E esse tratamento é um clareamento, né? Então a gente tem que ter bastante cuidado. Eu tô revezando o uso desse clareador aqui da Nano e o Vitacity 0.5. Então os dois são fortes, minha pele tá descamando, enfim. Espera pra cozinha que eu tenho que correr. Vamos bater papo então quando eu preparo o nosso cafezinho da manhã. Quer dizer, o café que ele tá fazendo é isso. Eu vou fazer o nosso smoothie. Eu amo esse smoothie. Inclusive, eu já compartilhei aqui no canal com vocês. Se você não assistiu esse vídeo, assiste. Que é o smoothie de abacate. Sim, eu adoro. Que tem aqui, olha, uma lata de... Ai, meu Deus. Solenta de manhã. Uma lata de leite de coco. Agora, vou pegar o meu abacate, que está super maduro. Amo abacate. Mano, seu marido fazer ajudar você de manhã tá na casa, porque senão fica difícil, né? Aí eu não vou falar muito das receitas, não, mas é o. Nossa, dó. Você vê como a gente realmente nós usamos as coisas, ó. A nossa. Quase acabando. Eu já tenho outro. Esse aqui é a espirulina. Esse aqui é o wheatgrass. Tem só um pouquinho. Deixa eu até abrir o. Ah, já tem outro aqui, pô, senão. Água aqui na Islândia a gente pega aqui, ó, na torneira. Que a água vem direto das montanhas. Não tem problema nenhum, não. A água já tá. É água boa para beber, então a gente pega água aqui, ó. Vou pegar outro abacate. Aguenta aí. Resolvi colocar outro abacate, porque aquele tava pequenininho. Eu preciso de bastante gordura nesse café da manhã.
Ele acabou me lembrando para colocar morangos. Morangos aqui estão congelados. Daí eu vou colocar porque aí dá um doce. Café da manhã tá pronto, ele já tá terminando o café. E aí ele vai fazer o nosso limãozinho de todo dia. Tá aqui, ó, na mão dele. E aí vou aproveitar esse momento agora para responder algumas perguntinhas que você me fez. Primeiro é o seguinte: cabelo, Joaninha, solto na cozinha. O cabelo só fica solto quando eu vou gravar a introdução do vídeo. Isso significa o quê? Que todo café da manhã já fiz, já todo mundo comeu, o pessoal já foi, e aí eu estou sozinha e eu venho aqui e gravo o vídeo para você. Certo? A outra coisa é o seguinte: a quantidade de comida na manhã. Gente, é o seguinte, cada pessoa tem um metabolismo. Se você aí não come bastante nesse horário, tudo bem, não tem problema. Pode transferir para o almoço. O que não pode acontecer é comer isso no café da manhã, essas dicas que eu dei para o café da manhã à noite, certo? Ele, por exemplo, come todo dia 8, 8 e meia da manhã, no máximo. A gente acorda 6, entre 6 e 6 e meia da manhã. A gente fica nesse agito todo aqui em casa. E depois ele vai comer nesse horário e vai para o trabalho. E a outra coisa que eu quero falar com você é o seguinte: não sou nutricionista, mas tudo que eu falo com prioridade. Tenho pesquisado muito, tenho conversado muito com nutricionista, tenho conversado com muito médico, pessoas amigas, pessoas que eu tenho conhecido agora, e eles sim têm me ajudado a falar as coisas com segurança para você aí, certo? E a respeito do meu horário de café da manhã, eu tomo geralmente 9, 9 e meia até 10. Antes de ir para academia, eu tomo meu café da manhã. Ele toma esse horário, a gente não, geralmente não tomamos junto. E saúde, o nosso Saúde, limãozinho aqui, não saúde, esqueça de tomar. E outra coisa, nós dois sentimos bastante fome de manhã, porque ele está de jejum. A última refeição dele foi feita ontem, 4h30 da tarde, que era uma saladinha. Ele quis fazer jejum e não quis jantar. Agora é o seguinte: ele vai tomar banho e eu vou terminar meu limãozinho e vou preparar as roupas que eu tenho roupa para lavar lá embaixo. Vem cá comigo. Você já tá aí, né? E olha o tanto de roupa que eu vou ter que lavar. Eu tenho que ser rápido, porque hoje é sexta-feira. O pessoal aqui do prédio, acho que todo mundo vai querer lavar roupa. Você vê, ó, são 7h30 da manhã, já tá a secadora sendo usada e uma máquina aqui sendo usada. Só tem duas livres. E você aí, antes que me pergunte, deixa eu te falar. Essas máquinas aqui são para o prédio todo, tá? E não dá confusão, não. Todo mundo consegue viver bem aqui. Não existe regra, você lava a roupa quando tiver seco, né? Parece que só traz as coisas para cá e lá. O único problema é que sempre tem essas bagunças aqui, ó. Tá vendo? Esse é o único problema. Mas aí teve uma reunião de condomínio essa semana e eu aproveitei e conversei sobre isso. Bom, então vamos ver o que eu consigo lavar nessas duas máquinas. Isso é mistério, né? Só separar as cores aqui. Fácil, fácil. Tá vendo? É só respirar. Daqui a pouco eu volto pra cá pra continuar a lavação. Vou deixar aqui no vídeo. E daqui a pouco eu volto. Voltei. Ele sempre faz isso, ó. Ele foi passar a roupa dele. Ele acabou esquecendo de desligar o ferro. Agora eu vou tirar o lixo. Ainda não tomamos o nosso café da manhã. Agora é o seguinte, o horário que ele vai tomar o café da manhã, que é esse smoothie aqui. Tem receita no canal, tá? Não coloquei adoçante aqui não, vai sem adoçante. Meat sweetness. Não, pode. Perguntei se ele quer adoçante, ele disse que não. I have green on my lips, right? Não. Não tomo café da manhã junto, porque eu já falei, não tenho fome nesse horário. Só daqui a pouco eu vou tomar. Esse é o momento que eu teria que lavar todas as louças do café da manhã. Mas, como é sexta-feira, eu fiz só esse smooth. Seguinte, só tenho essa faquinha aqui para lavar, não é isso? Aí eu vou fazer o seguinte: vou guardar. Agora só vou dar um tapinha aqui, ó. E pronto. E tomaram meu cafezinho. Ufa, agora sim que eu tô
conseguindo tomar meu cafezinho da manhã com esses muffins. Oito e meia, já está indo pro trabalho. E olha que hoje tá indo um pouquinho mais tarde. Deixa eu te mostrar uma tradição que tem aqui em casa. Vem cá comigo. Todo dia que ele vai embora, eu tenho que chegar aqui na janela, lá embaixo, fazer esse gesto aqui pra ele, pra dar tchau. Todo dia. Se eu não fizer isso, ele me liga e fica lá embaixo esperando. Pode uma coisa dessa? E agora é o seguinte, vou terminar de tomar a minha vitamina, lavar isso aqui direitinho, editar o vídeo, porque minha sexta-feira vai ser corrida. Eu preciso terminar de lavar roupa, vou dar um tapa aqui na casa e depois vou ter que fazer minhas unhas, que a metade está quebrada, a outra não. E olha, clica em gostei no vídeo aí, me ajuda a chegar nos 60 mil inscritos. A sua participação aqui é mais do que importante, tá? Lembrando que eu tenho vídeos aqui todos os dias e eu te vejo amanhã. Da sua Joaninha de todos os dias. Tchau.